Ai, cachoeira. Vem ver como é que tá a obra. Você acredita que a Alexandrina, de lá de cima, ela ficou vendo? Deixa eu ver se o cachoeira tá trabalhando. Eu falei, se ele não estiver trabalhando, tá fazendo o quê? Sei lá. Ele com o Valdomiro? Pode estar fazendo tudo. Ai, é. Ô, cachoeira, como é que você vai cortar ali aquela janela? Você vai cortar com a maquita ou não? Aquela ali que tem o pau pique? Não. Que jeito? Serrote, acho que corta ali. Bambu, né? Serrote? É. Mas acaba o serrote também, né? É, um serrotinho velho, porque, né? É, bambu com areia. Cortar bambu, é. Bambu com terra, nossa senhora. Não vai cortar. Maquita vai só riscar ela, não vai cortar. Ah, maquita não. Ah, porque não afunda, né? Pega, né? Pega muito pouco. Tá. Eu pensei que tinha umas maquitas que pegavam mais fundo. Não, não tem. Só serra, né? Mas a serra não corta, ali estraga tudo, certo? Você não vai fazer coluna ali no canto, não precisa. Ali não tem como fazer coluna, porque é barro, né? Madeira. Não, não, aqui, nesse canto aqui que tu falou. Ah, não, aqui é só amarração. Ah, você só vai amarrar? É. Vai botar uns ferros aí? Amarração, depois na altura passar a canaleta, né? Com ferro. Que altura que você vai passar o ferro aí? Altura de janela. Altura de janela. Legal. Ô Valdomiro, a Alexandrina vai fazer uma receita agora. Eu desci aqui enquanto ela prepara o cenário lá. Diz que você que achou na internet um abacaxi com limão e azeite? É. É? Meio abacaxi, um limão. Xícara de azeite, meia xícara de azeite. Uma colher de azeite extra virgem. E pra que serve isso? E, rapaz, serve pro punhado de coisa, cara. É. É muito bom. Mas você que. Até pra ter problema de colesterol. Você que foi mostrar pra ela porque você achou que era bom? É. É? Você tá navegando na internet agora, Valdomiro? Tô ficando especialista nisso. Cara, as coisas estão mudando, viu? É. Não, é que é o seguinte, meu filho enche o saco meu. Assim, no bom sentido, claro. Seu filho tá certo. É, enche o saco meu. Aí, Bernardo. Então, aí ele falou assim, ô pai, eu vou te dar um celular pra você. Já que você não quer esse celular chique, eu vou te dar um celular pra você. Tá bom. Pegou e me deu um celular pra mim. Ele falou, só que você vai ter que aprender a trabalhar com o celular. Operar esse celular. Então quer dizer que você tem o WhatsApp agora? Tenho. Mas não fala não. Não fala não. Melhor não. E aí, mas eu converso assim com o meu... É, com o filho. Cachoeira. É a pessoa mais próxima. Com a Alexandrina. E até você, se for possível. É mesmo, né? Claro. A gente pode conversar agora. Mas, se eu não conversar com você, eu vou conversar com quem? Ai, meu Deus. Pô, que isso, rapaz? Você é de casa. Então, as pessoas mais próximas, porque se for espalhar WhatsApp pra todo mundo, aí fica ruim, né, cara? Mas a Alexandrina não tem WhatsApp, né? Não, no celularzinho dela não tem. Mas eu acho que é questão de tempo, viu? Daqui a pouco ela vai resolver. Então, mas quando ela quer conversar com alguém, eu coloco ela pra falar com a pessoa. Ah, né? Tá. No caso, você. Ah, vou ligar pro Chico, você não quer falar... no áudio com ele, aí coloca. Legal. Mas é naquele número seu mesmo, WhatsApp? Ou é outro número? É um outro número agora. Tá, um número secreto. Caducou. Tá bom, então depois eu pego com tá, você. Tá legal. Tô te atrapalhando aqui, cachorro? Não, não, não. Pode ficar tranquilo. Ah, achou a trena, né?
Ali. Encontrou, tava dentro do carro. Dentro do carro? Dentro do carro dele, sei porque, mas tava lá. É, então. É... Então você está navegando. É, eu mexo um pouco, tô aprendendo ainda. Ô Valdomiro, vou só te falar um negócio. Vicia. Vicia, Vicia, já percebeu, né? É. Mas é legal, assim, eu acho, tô achando legal, porque... Tem coisa boa. A gente encontra muita coisa boa. Sim. Ah, umas bobeiras aí, eu passo batido. Mas você sabe que as bobeiras têm muito a ver com as pessoas com quem você faz amizade, sabia? É. Escolhe as pessoas boas, assim, é. Entendeu? Que nem assim, ó. Você, no caso? É, porque aí eles então, mandam coisa boa. É. Aí, ó, deixa eu ver. A gente passa o zap da gente pra pessoa, a pessoa manda o que... Manda bobeira pra gente. Nossa. Por exemplo, o meu amigo Cachoeira, né? Ele mandou um boi bêbado sentado. Pode um negócio desse? Falando que não pode segunda-feira manguaçar porque tem que trabalhar, blá, blá, blá. Depois não. Eu mostro pra você. Tanto conselho que eu te dei, porra. Rapaz, é furada beber meio de semana, cara. É furada. Aí fica aí agora, sentado, pensando na vida. Sai fora dessa, cara. Isso não é dar futuro não, hein? Eu também vivi assim, ó. Não assim pensativo igual você, porque você tá ressaqueado e pensativo. Levanta daí, rapaz, baixa a poeira, dá a volta por cima. É só não beber mais assim, pra chegar a esse ponto, pra ir trabalhar, pô. Tá? Toma água com gás, vai que melhora. Sob medida pra você, Valdomiro. Não, ele tá, isso aqui é uma lição de moral, né? Segunda-feira não pode. Mas isso é legal, até é legal. Mas tem pessoas que, mano, sei lá, fala bobeira. Não, mas tem tudo a ver isso que eu tô te falando, viu? É. Você procura boas amizades que você vai receber coisa boa na internet. É, é igual, não, então, tem muita coisa boa. Por exemplo, eu achei essa receita no TikTok. TikTok. É. Você tá no TikTok, Valdomiro? Oh. Nem eu não tô no TikTok. Então, tem muita coisa boa ali, cara. Ah. É criativo e tal, coisa boa. É, tem uma outra coisa interessante, é verdade. Tem, sim, tem muita coisa boa, só escolher. Uhum. É, TikTok. É que nem na vida. Esse mundo da internet é igual amizade, você tem que saber escolher. Uhum. Né? É isso aí. É. Escolha as boas na vida, escolha as boas na internet. É, não é? É proporcional. Com certeza. Bom, daí você foi mostrar pra Alexandrina porque você achou que era bom. É, eu falei, ó, um negócio interessante. Eu não me lembro agora. É, mas é, faz bem pra todo tipo, um punhado de coisa. Ela faz bem falou pra saúde. De limpeza pro fígado. Ela falou também, é, faz bem, faz bem, faz bem. Um negócio interessante. Então, rapaz. Ela vai fazer agora lá em cima e nós vamos filmar. Essa receita é muito boa, viu? Pode acreditar. Legal. Bom, então deixa eu voltar lá que ela já deve ter arrumado o cenário. Uhum. Pra nós fazer. Vocês já estão com a janela aí pra saber a medida que vai ser, não? Já, já. Eu acho que a chuva já tirou a medida aqui já. Já. A janela vai ser essa daí, ó. Pois é. Ah, vai ser essa daqui? É, vou arrancar ela daqui e botar aqui e abrir a porta aqui. Ah, tá. Porque tá eu vou abrir a porta aqui. Tá. E vai ser essa, nessa largurona mesmo? Não, eu acho que eu vou diminuir ela um pouquinho. Mas por que que precisa... Ah, precisa ter porta. Não, por que que precisa ter porta aí? Isso que eu não entendo. Podia ser aberto, né? Ué, você passa daqui pra lá e de lá pra cá. Ó. Não, vai ficar só o vão aberto. Ah, só o vão. O vão aberto, é. Só o vão aberto. Ah, tá. Não vai colocar, desculpa. E... Não vai colocar porta. É o vão, é. Não, só o vão aberto. Então eles estão falando então, a mesma língua. Você tem acesso daqui pra lá, pra cá, e de lá pra cá, que vai ser uma isso porta aí. Também, né? Uhum. Beleza? Beleza. Vai ficar... Bom. Então, bom trabalho pra vocês. Ainda bem que não tá chovendo, né? Não, glória a Deus. Deus tá ajudando nós hoje. Depois das duas. Depois das duas, né? Quando você para, né? Chico, e aí, como é que tá a Adriana e a filhinha dela? Adriana e a filhinha dela estão no paraíso. Aonde? Tá no Nordeste de novo. É mesmo? É, tô passeando. Ô, Adriana, um abraço pra você. E pra? Luísa. Luísa, um abraço pra elas você. Elas vão viu? Receber, elas vão receber. Alô, abraço pra você, Deus abençoe vocês, viu? Eu vou mandar o vídeo pra elas. E ó, curta muito Nordeste aí, que é muito bom. Elas merecem, elas merecem. Oh, é aniversário viu? Dela, da Luísa. Da Luísa? Ela é capricórnio também. Ah, ela é capricorniana? É, ela é capricórnio. Esse é o presente. Eu também sou. Esse é o presente dela. Um abraço, Luísa. Deus abençoe você, viu? Muita saúde, muita paz no coração. E curta muito Nordeste, é muito boa. Legal, não vai falar só onde que elas estão. Vai fazer muito bem pra mente dos seis duas. Vai. Com certeza. Com certeza. Falou, daqui a pouco a gente volta. Falou. Tô chegando. Arrumou o cenário? Arrumei. Os meninos estão trabalhando direitinho lá. Estão trabalhando? O Valdomiro me falou que ele tá navegando na internet, no TikTok. Vixe! Deixa eu ver se esquentou isso aqui. Tá esquentando. Esquentou. Mais um pouquinho ainda, viu? É que a lenha tá fria. Deixa eu ver aqui. Não, mas a lenha tá boa. A lenha tá... Tá bem sequinha, né? Mas ela tá fria. Escuta, nós vamos fazer a receita agora? Vamos lá.
Vamos lá enquanto... É, já não pode esquecer isso aí, né? Não, mas eu não esqueço, não. Essa daqui é rápida. Olha, é o meio abacaxi. Eu vou ter que cortar aqui, ó. Meio abacaxi. Deixa eu descascar ele todo. Olha, você sabe que lá no Nordeste, todos os abacaxis são doces? Todos, é. Aqui a gente tem que procurar pra dar sorte pra achar, viu? Você sabe, uma vez eu tava num lugar, não sei onde era, não me lembro mais. Aí esses caras que vendem abacaxi na rua, desses caminhão, ele fica dando um pedacinho pra você experimentar, né? Pra tentar. É. Aí eu falei, eu não quero, não sei o que, não vou comprar, né? Ele falou, não, experimenta. Já experimentei, Alexandrina. Doce, mais doce. É, mas esse... Mas deixa eu te falar o que aconteceu. Oi, oi. Vai tomar banho? Vai. Depois ficou o gosto daquele negócio que é adoçante, sabe assim? Eu acho que eles tinham colocado adoçante pra ficar mais doce ainda. Nossa! E ficou aquele gosto meio amargo, sabe? Eu falo assim, sem vergonha, os caras... Não, mas você sabe que eu não gosto de comprar deles? Por quê? Porque, tipo assim, eles pegam um abacaxi bem bonito, cortam e dão os pedaços. Pode experimentar, depois que você vai comprar, né? Eles pegam uns pequenininhos e põem dentro do saco e vendem pra gente. Ah, é. Mas naquilo ali, uma vez, eu xinguei um. Eu xinguei, eu disse assim, não, eu não quero, eu posso devolver. Esse tá cheiroso, viu, Alê? Esse tá cheiroso. É, então esse é um truque pra comprar abacaxi, pelo cheiro, né? É. Se ele tiver com esse cheirinho, ainda mais esse pérola aí, né? Então. E as cascas do abacaxi, você nunca faz nada com ela, Alê? Às vezes eu faço. Faz aquele... Isso, é. Esse aqui, esse daqui também eu não jogo fora, ó. Esse daqui eu vou bater pra fazer suco. Outro suco? Outro suco. Ah, então você aproveita. É, porque, ó, esse daqui eu... Às vezes eu faço, mas às vezes não. Mas eu lavei o abacaxi, viu, gente? Ele tá limpinho. Eu nem perguntei, né, Alexandre? Você sempre lava tudo? Sempre eu lavo tudo. Tem que tirar esse peixinho aqui, porque não vai coar. Ah, não coa? Não, é com tudo. Ah, tem que comer o bagaço. É, tem que comer agora o bagaço. Gostei. O bagaço é fibra, né? É. Eu acho que por isso que já vai. Diz que serve até pra emagrecer. É aí que você gostou, né? É. Tirar o banho. Mas Alê, você já tá emagrecendo. Eu tô emagrecendo. Todo mundo tá falando que eu tô emagrecendo. Você tá caminhando? Eu não, só aqui dentro. Dentro do terreno, né? Pra variar. Dentro do terreiro, eu não paro hora nenhuma, Chico. Aqui já é o suficiente. Eu acho que aqui... Já é o suficiente. Ah, mas eu já falei pra você que caminhar na rua sem pensar em nada é diferente. É diferente, é. Todo mundo você fala. Você relaxa. Ó, aqui pra cá é meio abacaxi. Então é meio? É, só meio. E por que não pode fazer inteiro? Ah, mas porque lá eu... Fica quieto, meio. Chico. Cala a boca. Cala a boca, Chico. Fica quieto. Meio abacaxi. Meio abacaxi. Quanto de suco de limão? Um limão. Um limão, né? Uma colher de azeite. E uma colher de sopa de azeite? Isso. Ah, brincadeira. Isso aí é tranquilo pra tomar. Isso aí vai estar uma delícia. Não. É. Vai. Eu vou... Ué, você tá com... Você tem dois liquidificadores, Alexandrina? Não, esse daqui é... Esse daqui era da Carol. Ah, é da Carol. Carol. Eu tinha... Você sabe que eu tinha outro? E não sei que fim foi que eu dei nesse liquidificador. Você tinha mais um? Eu tinha um preto. E eu ah, o antiguinho, aquele bem antigo? Isso, não sei o que que eu... Ah, você tá filmando? Eu tô pondo aqui dentro. É, não, eu tô vendo. Eu tô filmando. Deixa eu espremer o limão. E eu não sei se tá lá em cima da laje, porque eu andei colocando. Ah, outro dia você já tá enfiando coisa na laje. Já. Tem um monte lá na laje. Mas tem coisa que quando eu descer, quando eu... Deixa eu espremer aqui. Quando eu... fizer a cozinha, eu vou pular na cozinha. Tem umas coisas tá. Que eu vou... Tem pular coisa na cozinha. Dupla, né? Caiu. Tá nervosa, Alexandre? Não, é que eu coloquei errado. Eu coloquei errado. Aqui, ó. Suco de um limão. É. Você sabe que isso aqui, tem muitos anos isso aqui, era do seu Pedro, isso aqui. Ah, é? Era do bar? É, não, ele se era de dentro de casa. Ah. Que ele... Fizeram lá quando ele trabalhava na Embraer. Ah, foi feito na Embraer? Foi feito lá. É. Seu Pedro trabalhou na Embraer? Seu Pedro trabalhou. De terceiro, mas trabalhou. Sei. Terceirizado. Aham.
Na Embraer é onde fica os aviões, né? É. Ele é. Onde fica os aviões. Mas ele não aposentou de lá da Embraer. É, porque ele era terceirizado, é. Se ele tivesse aposentado, até a Alexandrina tava... Tava ricaça. Nossa. Não tava morando aqui no Taquari, né? Nesse fim de mundo. Sei que tava, né? Sabe, a Alexandrina se mora num lugar ótimo. Eu acho. O menino adorou aqui. É. Ele adorou esse lado aqui. Aham. Uhum. É bom. Então, aqui, ó. Aqui é um limão. Um limão. É. Um limão. Azeite. Aqui, azeite. É rapidinho, fácil. Aqui, ó. Tá vendo? Uhum. E o copo? Agora. Esse copo é criado, hein? Um copo de água, mas porque é pra dar o suco, né? Aqui, ó. Pra render, né? Aham. Uhum. Aí bate e... E bate e toma. Eu vou tomar. Também. Olha o choque. Ai. Pronto, agora é só tomar agora e se curar. É só tomar e se curar de, e se curar todos, de os seus todos problemas. Os seus problemas. Do aparelho digestório. Aí, Chico. Aí eu coloquei aqui no copo do dele. Não, é você que vai tomar. Mas você não vai tomar? Vou, mas. Ah, eu vou. Eu quero dois dedos só. Eu não tô precisando emagrecer. Aí eu tô. Pensa numa coisa. Já pensou se eu ficar assim, bem esbelto, sem barriga? Já pensei. Só se fazer uma lipo. Você vai fazer um sucesso, Alexandrina. Aí, não. Aí, a barriga pode estar acabando, né? Mas os mames... É. Mas não acaba. Cada dia que passa, acaba. Eu vou ficando magra e eles vão... Eles não diminuem, né? Pelanca pra tudo quanto é lado. Mas você tem que arrumar um sutiã mais apertado, né? Não, mas apertado que é isso aqui, eu não aguento. Já tá apertado, né? Tá apertado. E você sabe, me incomoda, sutiã assim, eu visto não, só aqui. Eu ia, se eu fosse porque mulher, eu ia achar um horror usar sutiã. Não, agora eu não tô aguentando mais usar, assim, eu quero ficar bem à vontade. E eu saio assim. Igual sua avó. Igual minha avó, mas o da minha avó era pequeno. E os meus não, se eu jogar pra trás, misericórdia, vai ter um horror. Ai, ai, ai. Chico, gostou? Uma delícia. Então eu vou querer experimentar. Bota naquele copo d'água ali, ó. Põe nesse copo. Uma aí. Delícia, Chico. Mas bota não dois fica... dedos só. Você sabe que o abacaxi, ó, fica uns fiozinhos soltos. Isso, tá bom. Você sabe que fica uns fiozinhos soltos? Uhum. Aí, ó. Mas, olha, não precisa coar. Você é vai filmar? Eu? Eu vou. Filma eu. Peraí. Filma eu. Eu vou fazer... Eu vou... Amanhã... Vai lá, gente. Não, não é o óculos que eu tenho que tirar, é a máscara. Vai lá, gente. Chico tomando suco. É um gosto diferente. Um gosto diferente. É gostoso. Mas não tem aquele bagaço do abacaxi e sumiu. Por que será? Eu tô sentindo um bagaço ali. Eu não, só uns fiozinhos. Uhum, uns fiozinhos, né? Uns fiozinhos. Sabe o que fica gostoso aqui? Umas folhinhas de hortelã. Não, mas aí pro remédio não... Dá palpite. Ele chega, chega. Queima. Ai, gente, faça na sua casa. Se eu desaparecer e a Alexandrina emagrecer, é porque funciona, gente. Eu vou desaparecer, né? Porque a barriga dele já tá assim, ó. Eu já sou um nada. Bom, eu vou deixar aqui que eu vou fazer. Eu acho que eu podia ter feito mais pra todo mundo, Ale. Não, mas é de um abacaxi. Não, não vou fazer pra todo mundo, não. Ah, eu vou fazer aquele ali pra todo mundo. É só pra você. É só eu que preciso mais de você. Tá bom. Eu acho que tá na hora da gente pegar ali o... Vamos lá, vê. Vamos. O coiso. O coiso lá. O coiso de benjela. Eu acho que agora já deve ter descido, hein. Já, peraí que eu vou pegar uma colher que eu não vou... Tô perando. Tô perando. Até porque não tem como pôr a mão aí. Vamos ver. Paisagem. Ó, deu até pressão. Deu. E ela já baixou. Ó o cheiro. Ó o cheiro. Agora você completa com o resto aí. É. Ah.
Olha, baixou. Quanto tempo que tem que ficar aí, Alexandrina? Ah, eu não sei, até ficar, pronto, né? É. Ah, tá. Mas ela baixou, mas não baixou tanto. Não baixou muito não, né? Não. Deixa eu ver se... Você nem pôs água, né? Não, tem um caldinho. É, eu tô vendo que você já tem um caldo aí. Aqui, ó, um caldinho. Mas é porque o fogo também, ela não demorou muito. Agora vamos ver se já dá para É que não dá para botar a mão ali, né? Não. Sabe o que você pode fazer? Botar um... Ah, não, prato é perigoso quebrar, né? É. Alexandrina, olha isso aqui do lado do fogo, sua doida. Não, mas ela vai baixando aqui, ó. Sabe por quê? Porque, ó, tá fervendo, ó. Vê tá fervendo já, né? É. Aqui quando ela tá fervendo, ela já vai baixando. É, agora vai caber. Cabe. Será que cabe? Minha mão tá limpa. Sempre limpa, minha mão. Então, eu acho que você podia deixar com a... Sem tampa, né? É, não, com tampa, mas sem fechar. Sem a pressão. Sem a pressão, é. Ah, tá. Porque ela tá muito alta, tá perigoso entupir a válvula. Entupir, isso. Eu já tava com medo de fazer isso. Você não vai botar tudo? Ah, não, agora é outra camada, né? É outra camada. É o pimentão. Isso. Alexandrina segue a receita à risca. Arrisca. Mas ela arrisca também com os palpites do Chico Abreu. Nossa senhora, tem mais palpite do que receita. Berinjela lá palpite. É. Lá palpiteiros. Olha aqui um pimentãozinho pra não... Tá caro, não pode perder. Opa. E tá caro mesmo, não tá? Mais tempero você vai colocar, não? Eu vou colocar um pouquinho de colorau. Colorau, pra quem não sabe, é urucum. É? É urucum. Aqui, aquele ó. Que o povo usa pra botar no bronzeador, né? Ah, tá. O índio usa pra se pintar. Se pintar. Cheirinho bom. Um cheirinho bom, né? A berinjela é muito boa. Já tá dando cheiro bom. Tá. Agora eu vou pôr. Por último eu ponho... Agora só é pôr... Deixa ela baixar. Você sabe que eu acho que vai precisar mais sal, Alexandrina? Eu vou pôr mais um pouquinho aqui. Tô achando, viu? Porque... Porque é muita berinjela. Vamos deixar aqui. Muito volume de coisa, né? Esse fogo tá parecendo muito lento. Que aí, pra hoje. Por isso que eu não gosto de madeira roliça. Ela não fica na posição que você quer, né? É. Deixa eu só pra aqui. Opa! Agora foi. Agora vai. Agora. Aí, tá vendo como ela aumentou? Agora deixa eu pôr um pouquinho de sal. Salzinho. Um salzinho pra ficar pro lado de cá. Fechar de ideia. E eu vou pôr mais um pouquinho de azeite. Olha, agora tá Nossa, com tudo, ó. O cheiro desse negócio tá uma delícia, tá uma gente. Delícia, cara. Tá vendo? O coentro. Coentro. Um pouquinho de coentro. Não vou botar tudo? Não, porque eu vou pôr um pouco por cima. Não. É. Legal. Tá aprendendo, né, Xandrina? Mas eu Depois de tantos anos. Depois de tantos anos eu sei. Deixa eu pegar aqui uma travessa que depois eu vou pôr. Que travessa que é pra servir? É, pra poder ficar bonito pra filmar. Nossa, mas tá longe de acabar isso ainda. O Ale tá dando sorte que não tá chovendo, né? Nossa, menina. Mas nós somos de sorte. Opa. Nascendo. Deixa eu lavar aqui. Virado pra lua. Nossa. Tô louco, mas isso aí vai ser só depois, né? Que estiver pronto. Só depois do almoço? É. Não, depois do almoço. Não, Chico, mas eu acho que não vai demorar a chover. Pô, sobrou umas berinjelas aqui, você ainda vai não, pôr? Não, ainda vou pôr. Ah. Ô, Chico, você viu que não vai demorar de chover? Olha lá a chuva. Ah, já tá chovendo? Ixi, foi só falar. Vamos mas pôr, eu Chico. Acho que ela vai ser passageira, viu? Olha aqui, eu tô pôr, viu? Tô vendo. Tô filmando. O que que tá filmando? Estou filmando. Ô, menino. Olha, tá vendo que ela tá baixando? Tá baixando. Vamos lá, gente. Baixou o nível. Baixou. Olha lá a chuva, Chico.
Tá passando, mas ela vai passar. Ela vai passar. São Pedro, fecha a torneira aí, né? Então aí, agora Pedro, aí com a gente. Nós. Eu preciso do meu serviço lá embaixo. Mas vai dar. Preciso da minha cozinha, olha. Tá vendo como ela tá baixando? Mas já dá pra pôr o queijo. Queijo? É. Ah, o queijo é agora também? É, agora também. Nossa, eu tinha até esquecido que tinha queijo. Não, não posso esquecer. Então, eu comprei um queijo especial aqui, nossa, menina. Não é aquelas porcariazinhas que vem no pacotinho. Isso aqui tá muito bom, cara. Isso aqui tá bom demais. Isso aqui tá bom demais. Eu vou botar tudo, não? Vou pôr o resto quando eu despejar. Ah, no fim, né? Isso. Ah, beleza. É. Janela, vai ficar muito bom. Ficar melhor do que eu pensei, viu? Não, sempre. Ainda feito com a sua mão? Pois é, né? Olha, e esse queijo aqui, então... Deixa eu ver o preço do queijo. O preço do queijo, ela vai olhar o preço. Você tem que olhar o sabor, Alexandrina. Nossa. Quanto custa? R$7,94. É? Você acha caro? Eu? Eu acho. R$7 é mais, quase 1 quilo de carne. 1 quilo de carne é R$40, Alexandrina. Tá caro, tá caro. Meu Deus. Porque agora você pode botar a tampa agora ali, eu... mas assim, é. sem um fechar, né? Momento. É. E deixar esse... Aí eu abaixo mais um pouquinho. Isso. E da próxima vez, você arruma uma panela maior. Você tem que falar com a produção do seu programa. De providência é uma panela maior. Uma panela maior, isso, né? Isso aí não dá, isso aí é para um casal só. Não, mas aqui ela rende, ela coisa. Deixa eu achar uma tampa. Não, aqui. Bota essa mesmo. É, deixa assim. Isso. Daqui uns 10 minutos a gente volta aí. Já tá pouco, já tá bom. Aí a gente racha a tampa. Belê? Beleza. Nossos comerciais, Alexandrina? Vamos comerciais. Hasta luego. Tá. Chega aí. Musiquinha, entra a musiquinha. Entra a musiquinha. Olha lá quem chegou ali pra comer. A Tulipa. Tulipa, não tá pronta ainda o arroz, a salada. Ou não? Tulipa. E aí, Ale? Vamos tirar? Vamos ver se tá bom, né? Eu acho que tá. Vamos lá. Olha o cheiro. Vamos lá. Pode abrir, Alexandrina. Olha lá. Olha lá. Agora tá com uma cara boa. Misericórdia. Isso aqui tá bom demais. Traga o pão pra botar. Olha. Você vai ver a cara do cachorro do Valdomir. Cadê a comida? Eles vão falar. Vamos lá. Vamos pôr na travessa? Já? Você acha que tá bom, né? Já, Chico. Devagar pra não sujar a minha roupa. É a minha também. Olha, peraí. Esse queimadinho aqui é bom, hein? Ai, ai, ai. E aí, Helena, nós vamos chamar todo mundo pra comer? Vamos chamar todo mundo. Ou você vai experimentar pra ver se presta? Primeiro. Nossa, eu sei que isso aqui tá bom pra mais de metro. É um bom requeijão. Ah. O parmesão. Gente. Parmesão, né? Ralar, viu? Olha. Parece um coco ralado. Olha. Ok, agora é só o coentro. Agora é só coentro. Tá muito bonito. Só faltou as pimentas biquinha aí pra enfeitar. Né? Eu tenho ali, eu vou pôr. Tu tem? Tenho. Se não estragou, eu tenho. Tem natural? Um... É, pode ser. Pode ser. Você come pimenta? Como? Ainda mais da biquinha, que não é, é um nada. Tudo isso, o que você tá fazendo de casa, filho? Ah, é em conserva a pimenta. É. Mas eu pensei que era natural. Deixa eu pôr umas rodas de tomate lá pra enfeitar. Ah, o tomate pode ficar bonita mesmo. Vai. Deixa eu lavar. Nada tomate. Isso aqui é o arroz velho? Que arroz velho? É de ontem? Tá velho? É velho, ué. O povo encheu o saco quando eu falei, você não vai tomar banho, Alexandrina? No último vídeo, eu perguntei, você não vai se arrumar para receber a visita? Não, fica destravaliado, viu, gente? Não tem gente que me xinga. Não. De respeito. Você já pensou? Você já pensou, gente, o Chico? Gente do céu. Sua mão tá limpa?
Tá, mas eu não quero pôr com a mão, não. Quer comida já tá pronta. Ah, tá. Entendeu? Quando vai cozinhar, você põe com a mão, né? Põe com a mão, mas porque vai cozinhar. Aprenda. Mas agora, depois de pronto, não dá pra pôr a mão. Aprenda com a Alejandrina. É, não dá pra pôr a mão aqui dentro. Nossa. Alejandrina, não tô com maior vontade de comer isso. Nossa, Alejandrina, você tá fraca, hein? Ixi, quase... Ela ainda põe a colher pra ver se dá. Não entra. Não entra na cabeça. Não entra. Deixa eu ver. Ah, tá. Acho que vai ficar bonitinha. Não, ela vai assim. Ficar assim. Ah, ela tá mais amarela quando tira. É. E ela não arde. É. Não arde muito, né? É. Só um pouquinho. Os meninos cataram, será que morreram? Eles devem estar trabalhando, porque parou de chover. Ah, tá. Ou senão eles estão fazendo arte. Criança, quando fica em silêncio, estão fazendo arte. Eu acho que estão no celular. Pode crer. Estão no celular, isso mesmo. O Valdomiro deve estar mostrando as coisas pro cachoeiro e o cachoeiro está mostrando as coisas pro Valdomiro. Olha, Chico, isso aqui não vai prestar, não. Não vai prestar, olha, né? O cheiro. Esse negócio vai ficar muito bom. Olha, tá bom? Nossa, tá senhora. Tá bom demais. Tá bom demais, Chico. Vamos comer? Vamos. Você vai comer primeiro. Não sei porque eu não gosto de prato de plástico, esse plástico mole. Mas ele não é mole não, ele é duro. Olha. Ah, é do mole. Não, tem um que é duro, porque esse aí, quando você risca ele, ele fica sujeirinha. Ah, mas ele... Pega gosto. Esse daqui não, ó. Tá vendo que ele é duro? Ele não fica sujeirinho. Tá bom. Ô Chico, a gente não brigou até agora, não vou brigar. Gabo. Tá acabando o vídeo já. Vamos manter o alto astral. Nossa, eu vou pôr pouquinho. Não vou pôr muito não, depois eu como mais. É. Olha, Chico. Depois você come escondido das câmeras. Eu como mesmo. Nossa. Menina. Eita, nossa. Nossa. Mas ficou bonita essa cor, viu? Uhum. O do prato até. Tá vendo? Por isso que eu pus no prato vermelho. É pra combinar. Nossa, eu vou sentar lá fora. Vamos lá fora. Lá fora você vai fazer um relato. Tem cabimento o negócio dele? Ela fica de guarda aqui, né? Ela achou de subir aqui, não? Oi, gente, vamos comer? Faça em sua casa, vocês vão adorar, porque isso aqui, pelo cheiro, tá uma delícia. Eu não comi ainda, mas eu sei que tá gostoso. Foi. Alexandre, não precisa falar nada, todo mundo tá entendendo. Olha. Que tá uma delícia. Tá maravilhoso, não tá? Parece que tem carne? Não precisa de carne. Tá vendo, gente? Ai, gente, a carne tá cara. Agora a gente vai comer só berinjela. Bote berinjela com queijo. Ó, gente, pra vocês terem uma ideia, o cheirinho tá uma delícia. Tem gosto de alguma coisa que você conhece, Alexandrina? Não, tá com gosto da berinjela, o pimentão e o tomate. Que tá uma delícia. Dá pra sentir tudo separado, o gosto? Uhum. É? Olha só. Escuta, você quer que chama a criançada aí? Uhum. Pode chamar? Pode. Vê se eles vão querer comer, né? É, né? Ou se ele não tá desmaiado lá, porque tá tudo quieto lá, pode ele ter desmaiado de fome. De fome eu acho que não, viu? Deixa eu lá botar meu sapatinho. Uhum. Eu vou lá chamar, então. Eu vou pegar eles no flagra lá. Ô, meninos, a gente tá estranhando o silêncio. Vem ver se vocês estão bem. Então, tá precisando de alguma coisa? Eu não sei, eu acho que o cachoeiro sumiu. Como assim? Mentiroso. Cachoeira? Tá no banheiro? Tá. Tá não, pô. Onde que ele tá? Nossa, eu não vou falar o que eu tô pensando, Valdomiro. O que é? Eu não vou falar, né? Bom, mas tá pronto o almoço lá, então você vai. Eu só tô calculando. Ele foi abrir apetite, né? Foi, eu acho que foi. Então acertei, né? Eu nem vi. Foi abrir apetite. Mas não tá chovendo, coitado. Ele teve que ir na chuva. É, ele vai, coitadinho, né? Tomar coitado. Você não deu um guarda-chuva pra ele, Valdomiro?
Vou dar umas pancadas nele ali, se ele for tomar cachaça. Ele manda um negócio do boi pra você. É, ele é um cara legal. Ele é, né? É um cara legal. Mas eu não sei onde que ele foi mesmo, não. Ah, você não sabe? Não. Ah, pensei que você tava falando sério. Não, eu não sei onde que ele foi, não. Eu acho que ele saiu de fininho, acho que ele foi lá mesmo. Você acha, ele gosta de tomar um aperitivozinho assim na hora do almoço. Antes do almoço, faz, né? Bem. Então, bom, hoje tem uma surpresa, hein? Não tem almoço, Valdomiro, tem lanche. É? É lanche. Você vai ver lá. O que que é que tem hoje pra comer? O que que é? O que é que tem? Eu vou ter que explicar, né, que a dona da casa de novo não tá com preguiça. Mas é assim, né? Então, ó, tem um arroz de ontem. E esse negócio aqui. E essa aqui é essa berinjela. Pra você dar gosto no arroz. Berinjela, e tem um pão. É. Pão francês. Não sei se você prefere. Você quer com pão ou com arroz? Foi você que roubou dois pão francês já de lá? Eu roubei um e o cachorro roubou outro. Ah, viu, Alexandrina? Eu sabia. Eu tinha trazido. Ei, você quer assim ou quer com pão? Ou quer com arroz? Não, eu quero com arroz. Vamos almoçar, ué. Ah, tá, tá vendo? Com arroz. Tá vendo, filho? Vou almoçar. Pão não é almoço, né, gente? Não, o lanche pra mim não é. A não ser que não tenha outra coisa. Eu tô com fome, eu como. Mas não tem só arroz e feijão, né? Não tem feijão, não tem carne. Não tem problema. Mas come farinha. Deixa eu cavar aqui o arroz. Cavar o arroz, vai lá. É, então tá o arroz. Fazer um processo de escavação. Traz lá a cavadeira. O trator. Cavadeira, o trator. E a patrol? Ali o arroz. Ali tá quente. Você vai dar arroz frio pro seu marido, Alexandre? Eu vou. É que ela me ama. Vai lá, pega lá, senão ela não vai dar, não. Ela não vai atrás de você. Mas tava na geladeira? Não. Então não tem problema, não. Eu fiz o arroz é novinho, só tem, não tem nem 100 anos. Peraí, deixa eu pegar uma colher. Só é de ontem. Pra mim pode fazer arroz de 4, 5 dias, não tá na azeda. Mas ele não tá na azeda, né? Ele não coloca, ele colocou até farinha, cara. Coloquei farinha aqui, ó. Farofa, aí eu vi mesmo. Farofa, farofa. Farofa pronta. Cadê o cachoeiro, aquele vagabundo? O cachoeiro sumiu, Alexandrina. Não, esse pedreiro mesmo. Você não viu se ele desmaiou, caiu algum canto? Não, ele tá molhado lá também. Adianta, se eu liguei a parede lá, vai cair. Como é que é? Se eu liguei a parede de tal. Ah, muita umidade, né? Ele vai cair primeiro do que a parede. Alexandrina. Não, tá bom. Não pode falar essas coisas no vídeo. Corta pra nós. Corta, vou cortar. Ele vai ver isso aí. Mas ele não importa, que ele é liso. Ele é liso. Ele é liso. Esse cachoeiro. Até por isso que ele trabalha aqui, porque ela é lisa. Porque aqui é tudo uma lisura só, né? Aqui é tudo uma lisura só. Do neto avó, uma lisura só. Pois é. Alexandre, como é que é o nome dessa receita aqui, Alexandre? E como é que é? E tem nome isso aqui, Alexandre, né? Ah. A gente falou berinjela ao palpiteiro. É. Vai ser isso é aí. É a receita do Flávio. Do Flávio da Bahia. Do Flávio da Bahia. Valdomiro, eu fiz um suco, deixei até um pouco pra você. Opa, eu vou querer experimentar, minha receita. Ah, é. Quem que é esse ferreiro aí que tá na sua... É da seleção brasileira? Não é sua receita, é do moço. Eu não sei, eu ganhei essa camisa do Gerro do Alexandrino, que ele me deu pra me usar no dia a dia. O quê? É, não, tem a camiseta do Valdomiro, tá escrito ferreiro. Pensei que era algum jogador da seleção. Mas eu acho que é. É? É. Essa camiseta foi o Ricardo que deu pra ele, que trouxe numa roupa aí pra dar. Da Lady? É, pra dar pro povo trabalhar aqui na roça. Ah, eu não sei o nome da receita não, mas que tá uma delícia, tá, viu? Tá gostoso? Faça na sua casa, Valdomiro? É a receita saborosa. Do Flávio. Flávio que me ensinou por telefone. Saborosa, nutritiva com certeza, né? Porque tem berinjela. Muito bom. Faça na sua casa, tá uma delícia. Ô, Valdomiro, não, agora vamos falar sério. Não tá sentindo falta de uma carninha aí, de uma proteína animal, de um ovo frito, de um... Ah, não, Chico. Tá uma delícia aqui. Não mesmo? Não, tá. Nota 10, viu, Alexandre? Obrigado. Ficou muito bom. Não, eu também. Eu dei palpite pra caramba aí. Pode dar nota. Não, mas só foi um palpite bom. Ficou muito saboroso. É a receita do palpiteiro. Do palpiteiro. Ó, e pelo jeito, é uma comida barata. Não fica tão caro pra fazer. Tem que perguntar pra quem comprou os ingredientes. Pois é, né? Só que a pessoa não olhou o preço. Ah, o que que tem aqui? Berinjela. É, mas... Tomate, olha, pimentão. Tomate, azeite, pimentão. Azeite, não é tão... Azeite. Não é tão caro, mas tem coisas aí que é caro. Tomate, o pimentão tá caro.
O queijo ralado também. O queijo também. Ralado também tá caro. A berinjela também não tá tão barata, não. Tá caro. Ou seja, única coisa que tem barata aí é a lenha. É a lenha. E o palpite que não custou nada. E o palpite que não custa nada. Mas aí tá tudo caro mesmo. Eu acho que caro tá a carne de vaca, de boi, sei lá eu. Se barato comparar com a carne bovina, isso que tá muito barato e mais nutritivo do que um pedaço de bife, viu? Chique, ó. Maravilha. Tu acha mesmo, Valdomiro? Eu acho. A sua barriga depois, assim, daqui 2 horas não vai vir buscar outra comida aqui? Não. É? Com certeza. Muito nutritivo isso aqui, ó. Legal. Muito bom. E tem pimenta biquinho que era daqui do meu... da minha horta. Comida, eu tenho certeza. Daqui? Você come todo isso aqui e não enjoa. É daqui. A pimenta biquinho. A pimenta biquinho é daqui. Da nossa roça. Então comer até... Menos um custo para passar esse hidrogênio. É, plante na sua casa. Você vai economizar. Com certeza. Faça na sua casa, você vai adorar. E plante na sua casa que você vai economizar. É lógico. Aí, tá vendo? Muito bom. Opa, parece que chegou alguém. Opa. Aí, cachoeira. Tá fichando aqui. Quer trabalhar? Vem comer, cachoeira. Como é que é o negócio? Tá fichando. Hora do rango. Negócio de comer cachoeira? Não, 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 não. Você tá entendendo errado. Vem, cachoeira. Vou pegar o chinelo, senão não entra aí. Venha comer comida, cachoeira. Ah, tá bom. Por que você falou do pão? Porque você pode comer com arroz ou com pão. Ah, pode fazer um lanche? É, tipo lanche. É. Segunda-feira você vai levar isso aí. E almoço. Se ainda tiver, segunda-feira. Se ainda tiver. Pode guardar pra colocar na minha marmita, que eu vou adorar. Oh, gente, Valdomiro. Junto com a comida, né? Porque. Não, com arroz com feijão. É, junto com arroz e feijão e a carne. É. Porque ela é gostosa, mas é uma comida leve. É? Uhum. Então, isso que eu tô falando, isso aí. E você sabe que isso é frio pra comer com pão, naquela. É gostoso. Geladinho, é gostoso. Assim, 3 horas da manhã, quando você vai atacar a geladeira, nossa senhora. É. Essa comida ela leve, é muito nutritiva. Isso, ela é muito nutritiva, mas é uma comida leve. Pra quem bate uma reta o dia inteiro. É, não resolve, não, né? É difícil. Eu parei de fazer isso, comer 3 horas da manhã. Ale, às vezes eu tomava. Você fazia isso? Eu fazia. Não, isso eu gostava horrível. Assim, às vezes eu colocava leite com mucilão, tomava. Comida de nenê, né? De nenê, mas é que engorda. Você tava né? carente? Não, é que eu gosto dessas comidas de neném. Eu gosto de mingau. Sim. Eu faço mingau de maisena, faço mingau de. Mas eu acho que quando a gente come essas comidas, a gente tá carente. Não, a gente eu quer não. Quer uma mamãe, assim. Eu né? não, eu comia porque eu comia mesmo. É. É. Mas eu agora comi, eu deixei. Eu digo assim, gente. Aí o médico falou assim que a gente come esse horário e fica parado isso, no sofá. Porque não é hora de digerir, exatamente. Não é, hora. É. Então, de noite, já chega que a gente janta de noite e fica ali no sofá o tempo todo. Aí só tá o quê? Criando banho na Mas barriga. Você criou vergonha ou o seu corpo mesmo que não queria mais? Não, eu não quero mais isso assim, não, porque tava criando muita banha. E tava descendo assim as banhas. Ah, é a questão estética. É, né? E eu acho, nossa mãe do céu, feio assim. Alexandrina, a banha tava dobrando. Sabe. Alexandrina vai ficar bonita, você se cuida, Valdomiro. Alexandrina, pra quem comia uma buchada de bode, tomando ração enlatada, vou te falar, tá difícil. E botar farinha em cima, né? Farinha em cima. É. Ração enlatada, que isso? Ah, mucilom? É, mucilom. Ração enlatada. Ração de bebê, né? É. É, porque comia buchada de bode, por causa de mocotó, vatapá, caruru. Tá outra, né? Ah, e ela tá muito melhor, não tá, Valdomiro? Vocês dois, não me canso de dizer, parabéns pra vocês. Muito obrigado, Chico. Deixa eu acompanhar o cachoeiro que eu quero ver as impressões dele. Deixa eu apreciar essa delícia aqui, ó. Delícia. Vai, Bia. Arroz. Com arroz. Olha lá. Pega aqui. Cachoeira, hoje o almoço tá diferente. Vamos ver o que você acha. Pra quem come miojo, né? Eu gosto. Isso aí deve estar um luxo. Eu gosto de arroz de miojo. Ela, não é todo dia, é assim a hora que... Uma vez por ano, assim? Não, uma vez por ano mais vez. Mais um pouquinho mais. Nossa, que isso. Um pouquinho mais que isso. É, eu comi hoje uma vez o outro, assim. É um dia sim, outro também, né? Também, é verdade.
Por isso que é magro assim, será? Eu pensei que miojo engordava. Não, miojo engorda. Você usa aquele temperinho que vem dentro ou não? Não, pode. Usa? Uso. Ainda bota mais alguma coisa? Coloca maior. Inventa, coloca ovo, coloca lá um pouquinho mais tempero, coloca. Ah, se eu gosto. Ah, inventa. Inventa. A gente dá um talento lá no entendi. No miojo que fica chique demais. Bom, vou fazer. Ô, Cachoeira, você não vai mandar um abraço pro seu amigo? Pro Nardinho? Pro Nardinho? Pro Nardinho? O Nardinho não vê mais essas coisas, a mulher dele não deixa? A mulher dele não deixa? Ele não deixa nem assistir? Ele entrou pra alguma religião, é? Não, é a religião. É a religião? A religião deixa chamar. Lá, tá religião da prisão. Como é que chama a religião dele lá? Gente, eles vão ver isso. Olha aqui, Cachoeira. Ah, essa aí é a pimenta da boa, né? Como é que chama mesmo? É religião mesmo? Essa daí arde. Não de nada. Isso. Come ótimo. Gente, ainda não pode falar mal de religião aqui, não. Não, não pode não. Não. A religião dele chama Sueli. Ah, Sueli. É. Vai te pegar de porrada. Não vai nada. Você quer pôr mais, Virgínia? Não, depois eu pego. Eu não deixo ele chegar perto de mim, não sou besta. Eu sei que ela é fortinha, né? Ela é fortinha? Ela é fortinha. Olha lá, o Valdomiro está evitindo, porque um prato só não dá pra nada, né? Não, mas tava delícia, por isso que eu vem, gostoso, né? Muito bom. Vem! Legal. Vem! E esse caldinho aí, né? Muito bom. Saboroso que só. É o segundo prato que o Valdomiro faz. É o segundo. Vai acabar com o tudo. Não digo nada se não vier um terceiro. Não, mano. Eu acho que não. Acho que não. Agora chega, né? E aí, Cachoeira, tá melhor que miojo ou tá... Ah, é melhor que miojo, né? É, né? Melhor que miojo. Você tá sendo sincera porque a baiana tá aqui, ela que tá te pagando. Se você falar que tá ruim, ela não te paga. Okay. Não, tá ótimo. Tá ótimo. Melhor que miojo. Tá melhor que miojo? Eu sei, se você falasse que não tá, você tava mentindo. Tá muito bom, eu sei que tá. Espetacular. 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 Ana Maria Braga. Bom. Sem defeito, hein? Legal. Espetacular. Igual Ana Maria Braga. Ah, ela que fala isso? Ela fala Ela debaixo da mesa, né? Debaixo da mesa nem cachorro come. Oh, quem dela comeu um prato que tô vendo? Eu vou. Cachoeira e Valdomiro, olha pra câmera, os dois no mesmo tempo. Aê, belezinha, bonitinhos, meninos, comportados do Brasil. Agora eu vou comer. Come. Você vai filmar aí, Olê? Filmo. Vai lá pegar o prato. Tem que pegar o pratinho. É que eu esqueci de pegar. É. Olha lá. Gente, não sobrou prato pra mim. Não tem prato aí? Não. Que não tem? Só tem isso aqui, ó. Essa coisa aqui, como que eu vou comer aqui? Pega um raso, então. É, vou pegar aqui. Fazer o quê, né? Mas... Nem tem nada. Próxima vez eu vou trazer prato. Filho. Ah, tá bom. Aí tem muito prato, Chico. É porque eles não cabem aí. Olha lá. Eu vou comer com arroz, então. Ah, coma. Vou comer com arroz. Sabe por quê? Olha lá o pão. Não, eu prefiro. Eu vi vocês comendo com arroz, eu fiquei com inveja. Tá vendo, Chico? Então vou comer com arroz. Como com arroz. Nham, nham, nham. O arroz de Dio. Nham, nham, nham. Arroz velho. É. Tá filmando minha bunda, Alexandrina? Não, eu tô filmando você todo. Tá nada. Olha lá, ó. Tá vendo? Agora tá todo. Agora tá. Tá completo. Alexandrina, eu sei quando você tá filmando. Ah, meu pai do céu. Olha lá, Chico, gente. Olha lá. Vem comigo, Ale. Olha lá. Você vai ficar de pé aí? Eu vou filmando o Chico. Olha lá o Chico. Chegou minha hora, gente. Hora boa. Essa é a hora. Nossa, parece que não tá muito bom. Caiu com a luz. Olha lá. Esse é o tipo de comida que eu gosto de comer. Tá vendo, Chico? Valeu ou não valeu a receita? Valeu. É que eles são pedreiros, eles queriam um prato mais pesado, lógico, eu entendo. Não. Mas isso aqui acho que nem engorda. Pra ficar mais pesado, se ele quiser, eu ponho umas pedras no meio. Olha aí. Ai, gente, tá uma delícia. Passa na sua casa todo dia. Sim, tome com suco de abacaxi que vocês vão ficar igual eu. Desbelde.
Agora deixa eu filmar minha planta. Vai, Chico. Não largou, tu vai filmar a planta? Não, eu tô filmando você. Então filma, vai lá, tô vai. Tô filmando você, Chico. Vai lá. Vai. Eu já filmei, ergue os braços. Vai lá, filma a planta. Olha, deixa eu filmar o Valdomiro aqui. Aqui, gente, Valdomiro. Eu que tô filmando, viu, gente? Não é o Chico, não, é eu. O Chico... Não precisa nem falar, né, gente? O Valdomiro e o Cachoeira. Olha lá, olha. Olha lá o cachoeira. Olha o cachoeira, gente. Ah, a comida ficou uma delícia, viu, Alexandrino? Ah. Sabe por quê? Sei. Não precisou bater em mim pra me comer. Olha, olha só. Eu filmando minha sambambaia. Que delícia. Agora aquela ali. Sambambaia do Alexandrino. Ali, ó. Olha ali que ali, mais. Ó. Olha o conforto da Lilica ali no chão. E o cachoeira tá repetindo, gente. Eu adoro ela comer. Pegar o caldinho. Olha lá. Muito bom demais. Olha lá o cachoeira. Ei, cachoeira. Cachoeira, manda um abraço para suas filhas. Dudu, quer dengu? Vou mandar para ela. Tem gente mais gula. Dudu, aqui ó. Vem aqui na casa da nossa vida para você ver o que é bom. Tá de cidade, negócio de cidade, vai pra roça pra você ver. Ô, oh, me ajuda aí, Granã. Vai pra cá. Não chama o povo pra roça, não. Não, é a filha velha. Não, não. É a filha velha, pode vir pra cá, eu trago. Eu vou buscar. Então você cuida. Ô, Chico, você tá sem dente também? Eu tô. Tá louco. Fiquei com inveja do povo. O cachoeira aqui, o cachoeira, ele tá sem dente. Ele... Acabou corega. Eu quero ser corega do... Cachoeira. Acabou com a minha. Fica acendente. Ai, meu Deus. Né, ô, neguinha? Ô, Tulipa, olha lá. Olha. Ô, Ali, a comida tá muito boa. Ah, como você falou, dá pra sentir o sabor de cada ingrediente. É. Não misturou. Tem hora que você sente o coentro, tem hora que você sente a berinjela, tem hora que é o pimentão. É. Tem hora que é biquinho. É uma delícia, tá uma delícia. Ai, ai. Muito bom. Quer parar? Ai, eu quero. Tá pesado então demais lá. Isso aqui. Oi. E aí, Valdomiro? Olá. Ah, olá. Voltei. Ó, voltei. Tô aqui. Olha eu aqui, ó. Bom, gente, a Alexandrina aprendeu uma receita. Acredito eu que faz. Dizem que faz. Muito bem para o pai. Com você, você que mostrou para ela. É, na verdade eu achei, né? No TikTok. No TikTok. É, meio abacaxi, um limão espremido no copo, joga no liquidificador, meio abacaxi. E um copo d'água. Um copo d'água e um copo de. E uma colher de azeite. Colher de sopa, Alexandrina? É, uma colher de sopa. É. Você já faz muito bem para a saúde. Experimenta aí, quero ver o que você fala. Vamos lá, vou experimentar, hein? Morreu, acho que não. Dá pra beber? Muito bom, cara. Então, porque você que era o açucreiro aqui, o formigão, né? É. Mas ficou. É época do. Acho que o abacaxi tá bem docinho, né? Tá bem doce. É. Né? Dá pra tomar, não dá? Então, eu só não gosto de beber depois da comida, porque parece que estufa. Ó, diz que vai vir pra. Colesterol, estoporose. E mais alguma fígado, coisa aí. Né? Fígado. Gordura no fígado. Gordura no fígado. Legal. Isso aqui é muito bom. Então, copiou aí? Daqui uma semana eu venho aqui pra ver como é que vocês estão. Se melhorou, tá bom? É, eu tô bem de saúde, mas independente do cara tá bem ou não tá. Isso aí mal não vai fazer. É, né? Mal não faz. Legal. Ao contrário. Isso aí mesmo, Abelê. Bota um pouquinho pra mim pra não ter que fazer comida hoje à noite. Então, eu tô com dó de você fazer comida de noite, eu vou lhe dar um pouco. Então me dê. Aqui, ó. Nossa, isso aqui tá muito bom. Tá bom já. Bota um cardinho agora. Um cardinho? Só que aí vai ter que botar uma sacolinha, né? Porque, eu ponho num saquinho. Porque esse Tupperware não é dos bons, não. Esse Tupperware não é Tupperware, né? Isso aqui é Tupperware. É pote de plástico. Tá bom? É, tá bom, tá bom. Tá não, bom. Não é tapué chique que nem o seu. É, não é chique, né? Não, não é chique, não. Aqui é tapué de pó. Mas eu vou pôr. Ah, bota a sacola. Você não tem sacolinha de supermercado? Não, primeiro eu ponho assim dentro do saco. Ah, mas não precisa. Só a sacolinha já dá. Não, precisa sim. Então vai, né? Gasta plástico. E aquele pão que eu trouxe? Você vai fazer o que com ele?
Não, os pobres ainda vai comer. Você quer levar? É, você não quer dar um pouquinho pra levar? Lá tem padaria lá perto, não? Você acha que eu como esse pão, Alexandrina? Eu faço pão em casa, eu que faço meu pão. Ai, eu não ando fazendo muito. Não sei porque eu não tô fazendo pão. Ou é o fermento, outro dia eu fiz um pão. Mas... Ai, credo, eu não tenho digitais nas mãos, não. Ah, por isso que você empaca nas portarias, né? Ah, mas eu tô abrindo do lado errado? Não, tava certo, aqui. Ah, tá. Não, nas portarias eu empacava assim, porque não passava. É porque você usa um produto e tá lá sempre lavando... Uhum. Vai gastando mesmo, né? Eu não sabia que gastava. Gasta, não. Digital gasta. Nossa, então meu dedo tá liso mesmo. Lisa no dedo. Que coisa. Lisa nas ideias. Lisa nas ideias, tá tudo liso. É, isso aí já não vaza mais. Não, é por isso que eu faço a marmita do Valdomiro, aí eu ponho esse pratinho assim, que é pra, sabe? Caprichosa. Pois é, pra não... Deixa eu cobrir aqui, porque... Isso, cubra aí pra as moscas não assentar. Não, vou deixar as moscas. Até a Carol gostou disso, né? Não é? Ela não gosta de berinjela? Ela não gostava de berinjela. Ela achava que não gostava, né? É, mas eu... Faz de um jeito gostoso que a pessoa come, né? Nossa, mãe do céu, come bonito. Eu gosto. Bom, eu vou montar lá um negócio pra nós... Vai lá montar pra gente... Fazer um encerramento. O encerramento que você quer fazer. Mostrar os presentes. Isso, vou mostrar os presentes. Quem que escreveu esse livro? Olha a história. Olha a história, que lindo! Tá filmando, Chico? Tu sabe ler, Alexandrina? Tu tá me enrolando todos esses anos? Olha, colocou até o chapéu. Ela sabe ler, que lindo, gente. Esse livro. Ele trouxe mesmo. Olha. Igual a cachoeira, Deus lhe pague. Nunca mais vou esquecer dessa gentileza sua. Nossa. Tu é uma alma muito boa. Olha, menino, tá filmando. Isso, vai com ele, vai. Vai pra lá. Desce. Vai pra lá, porque senão eu vou sentar e ela vai ficar. Vai, vai. Nossa, olha só. Ai, isso é uma pergunta que eu sempre perguntei. Tá filmando? Tá filmando. Quem que escreveu esse livro? Então, é o nome da pessoa, tá aqui, ó. Miranda de Moura. Vamos Cadê começar com isso? Vamos começar com isso? Vamos. Então, olha. Então, gente, isso aqui, esse aqui é seu. Tá. Então, peraí. Gente, olha aqui, ó. Isso aqui é o carinho que vocês dão pra gente, vocês, na forma de um livro, que é a Miranda de Moura, de Guarulhos, e são acrósticos, né? É um livro feito com... você pega uma frase, né, uma palavra, e a partir da primeira letra dessa palavra, ela escreve várias frases. Então ela fez uma homenagem pra nós. Eu fiquei assim... Eu fiquei também, super cara. Lisonjeado, porque... Eu até nem entendi, tava filmando o Chico, eu pensei, mas será que é só da gente? Não, mas ela escreveu várias. Então, mas eu achei interessante aqui, porque sempre é uma coisa que eu inventei e perguntei. É. Tá filmando, Chico? Culpa sua, culpa dela, viu, gente? Obrigado, quem escreveu e quem mandou. Então, agora eu vou ler aqui pra vocês. Se vocês ficarem interessados, depois eu vou botar na descrição do vídeo o site onde vocês podem achar o livro, tá? Uhum. O livro tem 115 páginas. E eu não sei nem quanto que custa, ela vai falar pra vocês, lá do site deve ter. E, então ela fez uma dedicatória pra gente, Alexandrina. Ah. E o primeiro poema já é seu. Ah, tá. Então, dedicatória. Ah. Deixa eu ver, fico até emocionado. Eu também, cara, só dessa palavra aqui, tá filmando. Nós somos importantes, e Alexandrina. E eu conseguia ler. E ela conseguiu ler, gente, não sei nem como que ela conseguiu ler. Não, mas você sabe que tem, do jeito que ela escreveu, tem coisa aqui que... Tá muito grande. Aqui assim, ó, mesmo aqui, do jeito que ela escreveu, tem coisa que eu, sozinha, eu consigo ler. É, por causa do tipo da letra, né? É, por causa do tipo da letra. Então, aí a capa que ela tá falando, ó, tem a abelhinha, tem o chapéu e tem a câmera. É, menino, muito legal. Estrela. E uma estrela, é. A estrela deve ser a Alexandrina. É. A mais aparecida. Agora eu leio. Então ela contou com uma dedicatória para Alexandrina e família Abelha. Este livro de poesias em forma de acrósticos é uma pequena homenagem à baiana Alexandrina. Oh, obrigado! Que
com seu sorriso espontâneo, nos cativou fazendo suas receitas do tempo da Dona Sinhá. É, mas se bem que depois ela mudou, né? Foi do tempo da Dona Ana Maria, do tempo do seu... Aham, sei. Tudo bem, mas sei. Ela começou assim, né? Essa que era a ideia, né? É. Ela me perverteu no caminho. O meu abraço, Adriana Abelha, ao irreverente Valdomiro e também ao Chico Abelha, que com simpatia nos convidou a descobrir novas receitas e novos sabores. Miranda de Moura. Miranda, oh, Miranda. Obrigado, viu, pelo seu super carinho. Ah, pra você. É muito gostoso receber uma homenagem desse tamanho. Um livro. Um livro. Nunca fizeram um livro? Nossa. Nunca. Que Deus abençoe a você. Agora, gente, vamos ler o primeiro. Vamos o que tá escrito aqui? Peraí. Você precisa de óculos. Eu me emocionei e chorei um pouquinho. Ah, que linda. Alexandrina é o primeiro, número um. Então o que ela fez? Ela botou assim, a letra A, a letra L, a letra E. E aí ela, cada letra ela botou uma frase. A baiana sorridente chegou agora para cozinhar legumes e temperos para dar aos pratos sabor. Em cada receita um gosto para aguçar o paladar. Xadrez o frango temperado com carinho e amor. Alexandrina na cozinha, o segredo vai revelar. Vai mesmo? Eu não sei se ela revela tudo. A mão dela, ela não revela o segredo, não. No tempero baiano, os ingredientes variados são dendê é o azeite para fritar, o popular acarajé. Raspando o coco para colocar na goiabada cascão. Agora, Dona Miranda, eu nunca vi coco na goiabada cascão. Eu acho que a senhora se equivocou. Era no doce de abóbora, né? Que bota coco. Mas ele colocou... Você já viu colocar coco na goiabada, Cascão? Eu acho que foi o Valdomiro que colocou, não? Ele fez isso? Nossa, então sim. Se ele fez, desculpa aí, mas... Eu nunca vi colocar coco na goiabada, Cascão. Na goiabada, Cascão, é. Inspirada a baiana na sua religião, tem muita fé. Nada se compara com a comida feita pelas mãos. Mostra as mãos aí. Abraços a todos e que a vida seja como Deus quiser. Miranda, obrigado, viu? Adorei o livro. Obrigado. Ela mandou aqui uma cartinha pra gente. Até aí... chorei, viu, gente? Que legal. E depois eu vou colocar na descrição onde que vocês podem achar esse livro, tá bom? Ah, tá. É isso aí. Agora, Alexandrina... Ela quer vender o livro, é? Eu acho que ela quer vender, ou senão que ela... Eu não sei se você vai querer dar o livro pra todo mundo, né? Mas ela que vai vender, eu acho que vai vender. É. Eu tenho uma fé que vai vender. Porque a gente é muito famoso, né? Não é? Quem que não vai querer ter um livro da gente? Quem que não vai querer ter um livro da Alexandrina? Ela podia ter botado a nossa cara aí também, isso é legal, né? É. Olha, isso aqui eu já vou pegar uma faca lá, né? Porque assim, ó, eu vou lá. Eu acho que eu sou mais rápido. Isso. Se você pode... Aqui tem umas garrafinhas lá, o que que eram as garrafinhas? A garrafinha era minha. Tá. Não é pinga, ela já tá querendo minha pinga, gente. Não. Deus que me livre, não quero pinga, não. Ela já tá querendo. Ai, meu Deus do céu. Ô, Alê, vamos abrir isso aqui. Achei interessante. Você não vai adivinhar. Nas garrafinhas eu vou falar pra vocês. É óleo de gergelim, gente. Comprei. É, porque eu cozinho com óleo de gergelim, né? É. Porque eu adoro óleo de gergelim pra dar sabor na comida. Óleo. Aliás, você nunca fez óleo de comida com óleo de gergelim, né? Eu nunca nem vi esse óleo. É? Se eu já vi, eu não lembro. Eu vou trazer aqui pra você experimentar o cheiro, mas não sei se vai dar pra abrir, porque senão se depois der, ele vaza. Não... É, melhor não abrir. A gente podia fazer uma comida com óleo de gergelim, né? Óleo de gergelim, é. Eu podia te ensinar uma comida. É, pode ser, pode ser. Ela vai deixar eu ensinar uma comida, meu Deus. Não, eu deixo. O povo odeia isso, Alexandrina. Por quê? Eles querem você fazer. Não, mas você ensinando... Bom, gente, isso aqui quem mandou pra nós foi a Penha e o Eduardo, que tem um canal no YouTube. Nós vamos botar o link na descrição pra vocês. É uma coisa que a Alexandrina me ralhou comigo, porque eu não comprei no mercado. Ah, já sei. Já sabe o que é, né? No mercado lá de João Pessoa. É. Então agora é seu, Alexandrina. Ah, obrigado, Penha e o Eduardo. Que Deus te abençoe. Muito. Oh, isso aqui é para o fígado. Pau tenente. E aqui é o cachimbo. É, você não sabia? Um cachimbo, outro cachimbo.
Agora eu tenho dois, viu? Dá pra fumar os dois ao mesmo tempo. Os dois ao mesmo tempo. Gente, o presente é dela, eu que tô abrindo, né? Nossa, é curioso. É que eu quero ver. Ah, é. Eu queria ver o que estava escrito aqui, mas é o pau tenente mesmo que está escrito. Olha. Isso aqui parece uma maravalha de marcenaria. Nossa, maravilha. Bonito. Bonito. E que o cachorro e o canudo veio aqui. Ih! Vai lá, Alexandre. Peraí, não precisa coisa não. Cadê o fumo? Não tem fumo. Você não fuma, Alexandre? Pra que você quer cachimbo? Essa é a Alexandrina. É de umburana. É de umburana? Uhum. Tem sabor? Uhum. Um cheirinho. Um gostinho de umburana. Interessante. Falta o fumo. Por que ela não mandou um pedaço de fumo aqui dentro? Mas tu não fuma, vem falando. Não, eu quero experimentar. Ué, mas tem mais coisa? Tem mais coisa. Nossa, esse aqui é alcachofra. Castanha de caju. Acredito. Ai, que beleza. Ah, ela mandou mais coisa, né? Ela mandou. Castanha de caju de 6 meses. Isso aqui é pra você plantar, então. Eu vou plantar, é. E aqui? Aqui é... Ô, Pen e Eduardo, eu não vou agradecer porque vocês não mandaram nada pra mim. Então ela que tem que agradecer. Essa aqui é o que? Alcachofra. Alcachofra. Isso aqui é pro fígado, eu acho. Pra gordura isso. Do fígado. Então. É, eu vou tomar. Vou fazer o chá e vou tomar. A Alexandrina vai ficar super esbelta. Não eu está comendo açúcar. Não, não. Ela tá fazendo um exercício. Olha aqui na enxada. Cachimbo, e tá tomando esses remédios aqui também. Aguardem. A Alexandrina 2022 vai ficar irreconhecível. Vou fumar cachimbo. E, gente, bom... Gente, obrigado de novo, Penha e Eduardo. Que Deus te abençoe e te proteja. Adorei tudo. Igual eu adorei o livro, gente. Olha... Miranda, o nome dela. Miranda. Olha, como que eu... Então, podia... depois você pode pedir para as pessoas lerem para você. Tem coisa aqui que eu leio, que eu consigo ler. Oh. O jeito que ela escreveu, eu consigo. Alexandrina me enrolou todos esses anos falando que não sabia ler, viu? Alguma coisa você aprendeu na escola. Eu aprendi um pouco. Não aprendi mais porque eu gostava de pular. É, sem vergonha. Sem vergonha isso mesmo. Mas hoje eu arrependo um pouquinho, porque na hora que eu quero ler alguma coisa... Mas Alexandrina, uma ótima oportunidade para você treinar a leitura, isso aqui, né? Não, eu quero falar saber de leitura. Eu gosto de leitura. Pode um negócio desse, gente do céu? Não. Pode. Eu leio duas palavrinhas e já não quero já mais. Já cansa, né? Cansa. Ela vai pro fogão, o negócio dela é... O negócio é fogão. Fogão mesmo. E horta, né? E horta. Eita, acho que começou a chover de novo. Começou, hein? Garoazinha. É, eu falei pra você que ia chover. É, não deu tempo. Deixa eu pôr meu cachimbo aqui no plástico. Bom, então, gente, vamos dar tchau, desejar feliz ano novo, de novo. De novo. Então, gente, nós agradecemos a todos vocês. A todos vocês. Do canal. Um abraço coletivo. Oi. Obrigado. Que proteja cada um de vocês. Vocês são a razão de ser desse nosso canal. Deus abençoe a família do Chico Abelha. Adriana, abençoe a todos vocês. Cada um que está assistindo esse vídeo, receba o nosso isso. Abraço no coração, gente. Obrigado. Ale. Tchau, gente. Ó, o Valdomiro está lá embaixo, viu, gente? É, vou o mostrar. Valdomiro não fugiu, não. Vou mostrar ele trabalhando. E o cachoeiro aqui estão trabalhando. Olha lá, o Valdomiro está lá, gente. Cachoeira sou eu. Aí, Valdomiro. Oh. Dá um tchauzinho pros seus fãs. Oba, tô eu aqui. Isso aí. Trabalhando. Um abraço pra todos vocês. É isso aí. Do canal do Chico, Alexandrina. Um forte abraço a todos vocês. Muito obrigado. Deus abençoe a todos vocês, viu? Muito obrigado. Alô, Valdomiro. Tchau, cachoeira. Ah, vou filmar mais lá embaixo, então. Não? Não pode filmar? Pode. Tô filmando, Chico. Tô filmando. Na chuva e tudo. Na chuva e tudo, menino. Essa garoa não atrapalha não, Valdomiro? Não. Uma garoa dessa aí não quebra osso, não. É, não quebra osso, mas derruba o muro, né? Esse que é o problema. É, mas pode ficar doente, né? Não, mas tem... Essa aí. Doente não, que te vira essa boca pra lá. Vamos lá ver se o... Se essa obra sai. Eu pensei ela não que... vai sair não. Ela vai ficar aqui. Aí mesmo, né? Tem que ficar aqui porque aqui é o lugar dela. É, não pode sair. Tem que ficar aqui, Chico.
Ô, cachoeiro, pensei que você não estaria trabalhando, que a garoa não atrapalha o muro? Faz uma massa mais seca, atrapalha, né? Atrapalha um pouquinho mais, porque o tijolo está encharcado. É. O patrão não cobriu o tijolo, deixou molhar tudo. Ei, patrão. Deixa. O Valdomiro tá bem patrão mesmo, né? Ah, tá? Olha lá. A mão na cintura e o outro trabalhando. Não, mas lá tem massa pra ele, lá tem de ouro. Ah, tá. Ó. Semana que vem eu vou trazer um capacete branco que eu tenho lá. Vou pegar o nozinho e trazer pra ele. Eu agradeço. É capaz de não caber na cabeça. Viu? É, é meio cabeçudo, né? Atira a aranha de dentro e daí cabe. Legal. É. Meu amigo, o que, que você tá escutando conversa aí? Feia, coisa mais feia. Tá escutando conversa dos outros, credo. Viu? Chico, mostra aqui. Oi. Ó. Fala aí. Tá gravando aqui, ô Ronaldo. Tá gravando. Dá uma olhadinha aqui, Ronaldo, ó. Uma alvenaria aqui na casa do Ronaldo assim. É o pai do... Ronaldinho. É, Ronaldinho, gordinho, o barrigudinho. O barrigudinho. Aquele lá, o barrigo de chope. O pai do Murilo. É, o barrilzinho, cara. Barril. Aqui, ó, do barril. Assim que faz a obra, viu? Ah, porque... O céu é assim, ó. Ele não sabe, não? É. Assim que é a obra. Assim que é a obra. Tijolo bem sentado, ó. Naquele, aquele negócio que você faz, não, que o tijolo fica pra cima, pra baixo, assim, tudo, não. Aprendeu a trabalhar? É, tijolo mamando. Aí, tijolo mamando. Tá vendo? E ó, debaixo de chuva, hein? E debaixo de chuva, hein? Pior que tá... Quer aprender? Vem trabalhar com cachoeira aqui no Valdomiro. Vem comigo. Vem comigo. Vem pra lá. Tá bom. Alô, gente. Lá que ele muito ele divertido. Lá. Ele vai ver, ele vai ver. Ele vê. Thank you.